pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Dr. Eduardo Perlin, eu sou diretor clínico aqui da Oral Única Implantes de Porto Alegre e eu gostaria de falar para o pessoal, agradecer a presença de todo mundo que esteve aqui no dia 10 e 11 pela parte da manhã e da tarde, conhecendo um pouquinho a nossa clínica, fazendo parte aí da nossa família. Então, para todos os sonhos que foram realizados e para os que não conseguiram vir aí para conhecer um pouquinho da gente, a gente está fazendo aí uma proposta para essa semana estar lhe esperando aí com as condições especiais, mantendo aquele carinho de sempre, material com qualidade e segurança para você transformar o sorriso, realizando aquele sonho, se livrando daquela prótese que machuca, que incomoda, que não te dá segurança aí na hora de conversar com as pessoas. Então, para fazer essa transformação na sua vida, para abrir portas aí de emprego, de trabalho, ou até mesmo para bater aquela foto de final de ano, de Natal com a família, com um sorriso perfeito, agora é a hora. Eu vou estar no teu aguardo aí, para aproveitar esse resquício do agora ou nunca dos implantes dentários aqui do Oral Única e viabilizar o seu tratamento de vez. Fico no teu aguardo, um grande abraço, fiquem com Deus!